Neste vídeo irei mostrar um registro macabro, onde um caso de esquizofrenia bate de frente com um sobrenatural. Mas antes disso, deixa eu te mostrar vídeos assustadores de fantasma tão sinistros que te farão gelar de medo. Algo na parede. Aqui, um jovem investigando um lugar abandonado dá de cara com algo bizarro. Observe. Oh, bloco! Ué! Senta dela ali, Taimão! Senta dela ali, Taimão! Senta! Senta lá ali, Taimão! Que tu é? Ué! Senta dela ali, Taimão! Senta dela ali, Taimão! Senta! Do nada, ele encontra uma pessoa pregada ali na parede. Seria aquilo algo sobrenatural? Deixe sua opinião aí nos comentários. Lama do Além. Aqui você vê um vídeo bem esquisito e intrigante ao mesmo tempo. Observe. Oh! Ih, doido, do nada, o homem se assusta com um barulho e algo atravessa aquela porta de vidro. Que marmota é aquela que aconteceu ali? Seria ali algum tipo de fenômeno sobrenatural ou simplesmente um tipo de edição de imagem? Realmente intrigante. Premonição. Relato enviado pelo Elismar. Olá, Scriven, me chamo Elismar, sou um inscrito seu e gosto muito de você e dos seus vídeos, e também das lives. Sou sensitivo e passei a ter premonições em meus sonhos. E essas visões e avisos nos meus sonhos, alguns muito detalhados, outros com enigmas, e passei a anotar todos. E no sonho apareceu uma figura bem sinistra, tipo ceifador, e me disse que iria acontecer três coisas muito ruins com a minha família. Infelizmente, uma dessas coisas se concretizou. Muito intrigante, Elismar. Vamos ver aqui o vídeo que ele enviou. Oi, mano, você lembra do que você falou do povo do Tinor? Aconteceu hoje. Rafael foi lá e matou Tinor. Você aí acredita que podemos ter esse dom de premonições, principalmente em sonhos? Você já teve algum tipo de experiência que algo que você viu no sonho acabou se concretizando na vida real? Você acha que isso seria possível? E o caso do Elismar? Qual sua opinião? Vem aqui nas abas dos comentários, eu quero ver todas as suas opiniões. Relato enviado pela Flávia Ferraz lá no meu zap. E ela diz o seguinte: veja o que aconteceu com um pote, alguma coisa joga ela longe. Isso foi na Armênia. Obrigado pela dica, Flávia, e vamos ver o vídeo. Trouxe paninho, porque facilita pra limpar, né? Tirar o excesso. Aí não só lava a copa. Não só lava a copa. Esse vídeo foi gravado pelo canal Rota Livre pelo Mundo, lá na Armênia, e você vê que o movimento daquele copo não é um movimento natural, simplesmente ele voa. Quer dizer, talvez até a moça que estava limpando ali as coisas não tenha percebido, tenha notado que aconteceu algo estranho, mas acabou não percebendo que aquilo não foi nada natural. Seria ali um fenômeno poltergeist gravado em vídeo? A maioria das vezes que esses fenômenos acontecem em nossas vidas, nós podemos até achar uma coisa estranha, mas deixamos pra lá como aconteceu aqui. Se não fosse filmado, ninguém saberia que isso aconteceu. Você acredita que isso aí foi ou não um fenômeno sobrenatural? Algo na Casa Assombrada. Aqui você observa um grupo de investigadores sobrenaturais cara a cara com um fantasma sinistro. Atentos. Bom, Babaji, mesmo naí que
हनुमान चालीसा बोलनी चाहिए इनके सामने की सच्चे कोशिश करें एक बार बोलो आप जो आपको आते हैं ध्वजे कंज मुझे जनो साजे भागे केड़ी लगाई चुप रह चुप रहो Olha, é um vídeo um tanto que difícil entender e acreditar, pois os caras estão jogando limão no, na aparição que grita desesperadamente. Infelizmente, isso está aparecendo aqueles vídeos daquela outra rede social que tem pouca credibilidade no assunto, mas essa é só minha opinião. Será que aquela criatura sinistra seria algo sobrenatural real ou não? O que você acha? Quero lembrar a todos vocês que toda terça, quinta e sábado, às 7 horas da noite, temos um encontro marcado aqui no canal para analisarmos todos esses casos ao vivo. E eu quero muito ver vocês participando de nossas lives, tá? Aguardo vocês toda terça, quinta e sábado, às 7 horas da noite. Meu lar. Aqui um homem tirou uma foto despretensiosa de uma casa muito antiga, mas quando ele foi ver a imagem, ele levou um susto. Atentos. Quando ele observa, aquilo parece ser uma mulher lá na porta da casa. Analisando bem, você percebe que aquilo não parece ser simplesmente uma pessoa parada na porta, mas algo meio que translúcido, algo fantasmagórico. Você acredita que as pessoas podem sim ficar tão apegadas às suas casas e acabar vivendo nelas mesmo depois da vida? Bizarro. Alimentando cães. Aqui nesse vídeo você vê algum tipo de fenômeno. Seria fantasmas alimentando aqueles cachorros. Observe. Logo de cara eu pensei que fosse um glitch, algum tipo de problema na câmera de segurança, mas por que aquilo só está no homem e os cachorros estão normais naquele momento? Realmente intrigante. Se você tem alguma resposta técnica para esse caso, poste aqui nos comentários. Espelho fantasma. Aqui o pai estava gravando o filho quando de repente algo muito esquisito acontece. Atentos. This is the craziest shit I've seen so far. I was taking the trash out with my son and he kept pointing at the mirror and waving and I didn't know why. So I pulled the camera out and I can't believe I caught this. Quando a criança bate no espelho que ela sai, fica um reflexo sinistro ali, captado pelas câmeras. Seria algum tipo de fantasma? Algum tipo de amigo imaginário? Imagine o pai quando viu aquela cena. Bizarro. Esquizofrenia. Aqui uma jovem que estava sofrendo com visões, vendo vultos, ouvindo vozes, alguém que tenta se comunicar com ela, tudo acontecido depois dela brincar com o sobrenatural, simplesmente um tabuleiro Ouija, quase sempre, ou quando é tabuleiro Ouija ou é brincadeira do copo, que é praticamente a mesma coisa, começou a ter esse problema. E o médico disse que ela estava com um princípio de esquizofrenia, mas suas amigas começaram a gravar algo muito assustador.
realmente bizarro. Então vamos pro primeiro vídeo desse caso. E eu só peço uma coisa pra vocês. Não tenham medo. Perdão por mearme en el piso. A ver, espérame. Yo volteo la cámara porque sí, es que sí, güey. Se escucha la pinche cámara. Vete a la verga, güey. No mames, güey, güey. Ey, vete a la verga, güey. No, pinche mono allá en el cuarto. Güey, ya había algo brincando en el cuarto. Espérate, perra, ahí está. Güey. Había alguien en... Güey, algo estaba brincando, lo grabé ahorita. Te juro que yo lo grabé. Güey, ya después en la noche que, pues ya, o sea, está inconsciente en el piso, la levantamos y bueno, Johnny la cargó y la metió al cuarto y pues de ahí no ha salido, le tocamos y así, pero pues nos da miedo entrar también porque... Pero es que tenemos que hacer algo por pues ella, sí. No se puede quedar así. Pero estaba como muy mal de humor porque de repente hablaba diferente, diferente idioma, no sé, me daba miedo, neta. Mal o algo así, no sé qué le pasa. Y luego nos tuvimos que esperar hasta que sea de día, porque teníamos bastante miedo. No queremos ni entrar, le tocamos y no responde. No sabemos ni qué está haciendo. Pero es que sí tenemos que checarla bien. Pues vamos, y a ver. Pásame. Sí, yo sí tengo miedo. Sí. Ábrame la puerta. ¿Lucero? ¿Lucero? Lucero. Después de lo sucedido, decidimos cambiarnos de casa. Lucero fue medicada y el doctor dijo que era un probable caso de esquizofrenia que con medicamento estaría bien. Sin embargo, las cosas después de un tiempo volvieron a ponerse extrañas. Lucero, déjate de cosas. No, mames. Lucero, güey. Güey, ¿qué pedo? ¿Quién es? Ay, no. Lucero. Mames, güey. Lucero. Güey. Güey, ¿qué pedo? Seria esse um simples caso de esquizofrenia? Ou realmente algo sobrenatural está atacando e absorvendo aquela jovem?
realmente algo assustador. Eu queria lembrar a todos vocês, se vocês querem assistir mais vídeos macabros e assustadores envolvendo o mundo sobrenatural, clique nesses cards que estão aparecendo aí para vocês ou nesses outros vídeos recomendados. Tem muito vídeo relacionado ao sobrenatural aqui no canal. Muito obrigado a todos, aguardo vocês em nossas lives e nossos próximos vídeos. Até o próximo caso oculto.